Olha a meia. Muito frio aqui? Bom dia. Você que é o Ronildo? Eu sou o Romildo. Muito prazer. Romildo. Romildo. Muito prazer, Chico Abelha. Bom dia. Hoje veio a família inteira aqui. Ah, tá bom. Bom dia. Vamos chegar. Vamos chegar pra tomar um café. Fez frio aqui, não fez hoje? Eu caiu jado pra caramba, rapaz. É. Caiu jado pra caramba, o tempo tá. Semana. Parece que o tempo tá igual antigamente. Ah, eu acho que tá voltando. Tá sim, voltando aqueles tempos mais frios. O pessoal frio, falava, né? Que. Entra pra dentro. Pode entrar. Não, não precisa tirar a bota. Ah, não, mas tá chefe. Muito suja. Rapaz mesmo, não, entra aí. Mas tá suja, eu não. Rapaz, vou... precisa? Não, esse tapetinho branco não, aí pode dá dó. Aí. Entra aí. Como é que chama sua esposa? É Denise. Denise. Pode dá dó da dona Denise. Pode bom dia, ir. Dona Denise. Muito prazer. Bom? Entra, prazer, João. Prazer, oi, irmão. Entra, vamos fica entrar, entrar pra cozinha. Entra. Vamos pra lá. Cá. Com licença, com licença. Pode entrar. Entra aí. Ai, Jesus. Opa. Um café aí, né? Olha, eu já tomei café, não sei não, esses dois aí. Toma um café pra dar uma esquentada. Isso aqui é mandioca? É mandioca. É sua? É daqui. É daqui, né? Tô preparando já o almoço pra nós, né? É mesmo? Mas não falaram pra você que não era pra não... Não. ...ocupar com isso? Ai, meu Deus. Toma um café aí, né? É gostoso, quer? Ah, aqui é bom, João. Ô, Romildo, quanto você tem de terra aqui, hein? Ô Chico, aqui do meu pai era 6 alqueires, mas uhum. Só que veio um ano que ele veio a falecer e já dividiu, eu tô com meio alqueire pra cada filho. Meio alqueire pra cada filho. É, porque nós estamos em 11 filhos. E você usa só o meio alqueire ou você arrenda um pedacinho? Eu tava arrendando meus irmãos. Uhum. Aí eu comecei a tirar um leite aqui no começo do ano, mas só que aí, devido ao frio e a jada, eu vendi as vacas, agora eu tô trabalhando aqui por dia mesmo. Você vendeu as vacas por causa do frio? Ficou sem pasto? Porque eu comprei silo e o silo não ia dar pra seca. Uhum. Aí eu fiquei um pouco com medo, né? Eu falei... Você preferiu vender, né? Vender porque... Aí você vê os pastos, secou tudo, né? É, vamos filmar aqui os pastos. Secou os pastos tudo. A gente veio pela estrada aqui, nossa... Tá tudo... Ah, eu falava pra você, tá rapaz, tudo nossa. Seco, né? É, eu acho que a seca vai se estender ainda, porque... É, tá dando geada um dia atrás do outro, né? Porque diz que ontem eu ainda tava conversando com a minha esposa, disse que tem previsão pra geada até no, ali pra meio de setembro, né? Nossa, é mesmo? Tá complicado. Não, né? Fale isso, rapaz. É complicado, né? Ô, Romildo, você é nascido aqui nesse lugar, sou né? Sou nascido e criado aqui. Aham. Praticamente a casa do meu pai é ali, ó. Ah, é? Era ali? É ali. Então... Nós viemos aqui por causa do seu moinho, né? É, né? O moinho de pedra tá ali embaixo. Eu achei tão bonitinho, porque eu já cheguei e eu falei assim, esse moinho tá preservado do jeito mais ou menos que era antigamente, é, né? Ah, isso era do tempo do meus avós. Dos seus avós. Meus avós e o pai. Nossa, faz muito tempo esse moinho. Eu acho que tá beirando uns 100 anos. Mas vocês usam ele ainda? Ele tava parado, né? Aí eu arrumei ele de novo. Uhum. Só que eu tinha até falado pro João, tá com pouca água, por causa devido à seca, né? Pouca água, né? Aí eu até fechei a água ontem, pra ver se... Ah, pra represar um pouco, pra ter mais... Pra ter mais... Mais força, né? Mais vazão, força, né? Porque na época da chuvarada, aí ele... Mas, de primeiro, as águas eram bastante, né? Hoje as águas diminuiu muito, né? Diminuiu. Nossa senhora. Você é mais um que confirma que diminuiu. Diminuiu muito. Mas você falou que usa de vez em quando ainda, por quê? Quando vocês... Ah, moem um fubá pra turma aí, né? Alguns que pedem, moem a querer. Outros, mas vocês não plantam mais milho? Não planta. Hoje, praticamente, o povo planta muito pouco, né? Você tá com quantos anos? Eu tô com 44. 44. Mas então, você viu o tempo de plantar? Muito. Essas beiras aqui, o pasto lá, né? Enchia tudo de milho. Enchia de essas milho. Essas várzeas que eram tudo cheio de arroz. Mas uhum. Plantei muito arroz aí. E você ajudava? Ah, nossa, demais. Até... Então depois nós vamos conversar dessa parte aí. Faz uns... Que nós paramos mesmo de plantar arroz, acho que faz uns 20 anos. 20 anos. 20 anos. Era arroz da várzea? De várzea, de várzea. Então inundava o arroz? Inundava. Inundava. É, fechava os córgues, uhum. Dava a primeira capina e depois soltava a água, né? Que ficava... Certo. Mas, né, nossa, plantamos muito arroz nessas várzeas aí. É impressão minha, a gente veio vindo de Brasópolis,
Aqui tem menos morro que lá, né? Tem menos morro. Aqui é mais plano. É mais plano. É. Ali no Bom Sucesso já é mais montanhoso. Isso, né? É. E aí você vê uma diferença do que é feito aqui e do que é feito lá, não? Ah, lá é mais pra produção de banana, né? Aqui tem banana, mas menos, né? Que o morro mais alto é melhor pra banana. Certo. Porque... É, até porque na geada poupa, né? Porque pra você ver lá, pra você ver um bananal ali que tá parecendo um pedacinho ali, queimou tudo de geada. Só lá nos altos mesmo que salvou. Que salvou a maioria dos bananal baixo que queimou tudo, cafezal. Vocês tinham café aqui também? Não, não? Café não tem. Nunca uma teve. Época, né? Pronto, teve um pedacinho ali em cima, mas a jada, acho que a jada de 94, ela foi forte e matou. Tá certo. Eu tô vendo que tem ali um. É horta aquilo ali? É, o cunhado meu que tá começando uma hortinha ali. Ele. A minha irmã pegou o um pedacinho de terra dela aí, eles moram ali no bairro vizinho, na Gomeira, acho que vocês passaram. Passamos ali. Na Gomeira, é. Passamos. Então aí, então, ele tá, fez uns poços d'água ali, a sobra da água. Mas é pra vender ou é pro gasto seu? Ah, ele, o que sobrar vai vender, né? O que sobrar vai mas vender. Ele já tá vindo plantando mais, mas é, essa baixada é muito boa pra horta. É. Ali tem uma capelinha. É, ali é uma Santa Cruz. É uma Santa Cruz? Uma Santa Cruz. Você sabe a história dela? Ah, não? Sei sim. Tem uma história pra contar. Quer dela. Contar agora ou é muito comprida? Ah, ela é minha comprida. Depois, se você quiser até nós chegar perto lá, vou contar até a história com as duas árvores que estão tá na frente dela. Ah, então depois nós vamos lá. Tem, mas o problema é não esquecer, né? Não, mas... não, eu não esqueço. Você não esquece, Penha? Não esquece, não. Você ajuda nós a não esquecer. Então tá bom. Ô, Romildo, você já morou fora daqui, não? Morei em Pouso Alegre. Mas para trabalhar? Trabalhar. Lá? Fiquei lá um ano. Aí eu morava na outra casa, na casa do meu sogro ali em cima, no bairro ali em cima. Aí eu fui trabalhar para fazer essa casa minha. Aí eu fiz ela, né? Você foi trabalhar para arrumar um dinheiro para fazer pra essa fazer casa. Essa que você mora agora. Aí eu consegui fazer. Eu falei, agora eu vou voltar pro lugar que a gente foi nascer. Então você foi com objetivo lá. Com objetivo. Aí no final lá que eu. Falei pro patrão lá, falei, ah, eu tô querendo fazer um acordo aí pra mim ir embora. Falei, não, mas vem pra cá, que gostava muito de mim no serviço, né? É. Aí eu falei, não, a gente que é da origem da gente, que é né, acostumado a mexer com carro de boi, com cavalo, com vaca, com criação. Você é na cidade, você fica perdido, né? Você não sabe como eu gosto de escutar isso, ah, viu? Eu fico perdido. Vocês que sabem o valor então, que tem até, aqui. Até na época... Que começou, comecei um desfile de carro de boi aqui. Eu não tinha vocação com mexer com boi de carro, né? O pai mexia. O pai mexia, o meu avô. Até o carro de boi tá lá. Depois nós vamos lá filmar na casa da mãe lá. Tá na casa da mãe? É, as antiguidades tá mais lá. Mas usa ainda não? Usa. Até no final do ano eu tinha 10 boi carreiro. É mesmo? Aí eu vendi pra vir comprar minhas vacas, né? Só que já tava passado também. E hoje é que tem muito pouco serviço, né? Tem pouco serviço. Pouco serviço de aração ou de transporte. Tem um amigo meu aqui do mar vizinho, ele ara, trabalha com boi direto. Ah, ele é? Tá arando aqui em estação de dia. Tá arando já faz uns 4 meses que estão arando terra ali. É mesmo? É. Nossa, mas isso ia ser bonito filmar, hein, rapaz? É, né? Se combinar. Ele... E eu acho que ele tá arando lá ainda. Se você puder falar com ele, pra fala, a gente passar um dia, porque tem muita coisa. Então, ele tá arando lá, acho que dá uns 25 alqueires de terra. Bastante. Até a semana passada eles fizeram, foram até para Aparecida de carro de boi. Ah, é? Você sabe por que a turma dá preferência arar com boi? Ah, Chico, é por causa da erosão da terra, né? Se arar de trator de cima para baixo, em terra montanosa, ela vai correr, né? E o boi, ele trabalha de lado como... Curva de nível. Curva de nível, né? Ah, essa é a preferência. Essa é a preferência. Mas no baixo, assim, aí é, pode ser trator. Pode ser trator. Mas eu acho que devido mais o tempo do jeito que tá... Eu acho que tá aumentando o serviço de boi, porque aqui, no bairro nós, né? Tinha aqui umas 10 boiadas que o pessoal tinha. Quando você era criança? Tinha que lembrar que tinha muita gente aqui, tinha uma fazenda aqui. Ele tinha duas boiadas na fazenda só pra trabalhar com boi. Hoje praticamente não tem nada, praticamente de carro de boi que tem aqui. É só eu que tava com a minha boiadinha, só pra desfile também, né? É só pra desfile, só pra desfile, seu. Na ia pra Cachoeira, na ia pra... Aqui em Pedralva, na ia pra desfile aqui, nós faz o desfile, né? Não estão fazendo, não fizemos ano passado, esse ano não vai ter jeito por causa da pandemia, né? Então, lá em Maria da Fé, tá marcado o final de agosto, então, tá sabendo? Tô até o pessoal daqui, vai lá. Vai lá. Parar lá. Vai ter mutirão de aração lá. Vai ter mutirão, ano passado já teve, né? Eu tô combinado de ir lá. Ah, eu tô com vontade de ir lá também, lá é? Só pra...
Mas só pra é, porque agora eu tô sem boi, eu tenho que comprar uns vizinhos pra amansar de novo, né? Ah, tá. Mas isso aí, ninguém empresta um boi pra você, não? Ah, empresta. Esse rapaz lá embaixo mesmo, ele tem uns 30 boi carreiro. Nossa. Tem então bastante. Mas aí você vai embarcado até Maria da Fé? Ah, às vezes vai embarcado, às vezes vai tocado, né? Que aí tocado entra... dá o quê? Dá um dia? Ah, gasta um dia. Gasta um dia, e né? Dá lá, aquilo lá, nós saímos pra ir no lá em Cachoeira, nós saímos daqui cedo, deixa antes de Cachoeira uns 8 quilômetros, e depois chega, gasta um dia pra ir lá. Em Cachoeira tem também, né? Tem. O seu Geraldo Chico, você viu os vídeos? O Geraldo Chico, vi lá, é. Via... Ele tem orgulho da boiada. Ah, aquele homem lá, ele gosta, né? Ele gosta. Ele gosta. Faz porque gosta mesmo. Teve um... Em 2019 teve um desfile aqui no bairro do Araújo, o bairro vizinho. Eu estive conversando com ele lá. Ele é... Aqui é município de... Brasópolis. Aqui é Brasópolis? É Brasópolis. Ah, então nós não estamos em Piranguçu. É, Piranguinho, né? Nós passamos em Piranguinho e voltamos... Ah, vocês vieram pra Piranguinho? Ah, pra Bombeiros. Ah, tá. Então, daquele que vocês sobem aquele morrão, do pra mundo pra cá, é Brasópolis. Já é Brasópolis. Ah, tá bom. E da altura pra lá que vocês entraram no asfalto, é Brasópolis também. Piranguinho só tá no meinho ali, né? Eu pensei que eu tava fazendo um vídeo em terra estrangeira hoje, mas não é então. Não. Ainda a minha conhecida Brasópolis. É, Brasópolis. Tem muita gente pra você conhecer em Brasópolis, uai. É, não acabou ainda, não, né, acabou. Penha? Brasópolis é muito grande. É, são, 35, são 35 comunidades é, rurais, bastante, né? É grande, né? Então é muito grande. Legal. Mas, ô, velho, arruma um café aí pra eles beber, pra dar uma esquentada. Nós já bebemos café. Não, mas bebe. Não, aqui tá quente, lá tava frio. Tá frio, mas cedo aqui, amanheceu frio. É, eu acho que o sol já bateu, já deu uma esquentada, né? Entra aqui, João, tá pronto, vem tomar lá, um café. Vamos lá tomar café, vai. Não, vem cá tomar um café pra esquentar. Vamos lá. Ô... Eu não vi, não. Mas, ó, desculpa perguntar, eu sempre pergunto, cadê o fogão de lenha, gente? Vai fazer ainda? Eu tenho energia, fumaça. Ah, então já tá respondido já. É macho, é isso. Vamos lá, vamos lá. Tá limpo, você serve aí quem vai tomar, porque eu vou filmar só um pouquinho pra botar a cena. Eu tava querendo ver aquele coador, aquela fumacinha. É. Então vamos ver a garrafa térmica. Aqui, ó, vamos ver, a gente tá no café. Lá na foca vai ver a fumaça. Na foca você vai ver a fumaça. Ah, lá cada mãe você vai ver fumaça. Ah, lá cada mãe tem? Ah, lá tem. E a sua mãe, não fala, não dá entrevista? Ah, é capaz de dar. Capaz de dar. Nesse corguinho mesmo, que é pra você ver quanto de peixe nós pegava. E agora? Olhar pra você ver, não vê nenhum lambarizinho. O que tinha antes de peixe aqui? Ah, nós pegava mandi, traíra, lambari. Na época nós era moleque, nós fechava aqui na água do moinho lá e nós subia, lambarizado subia na água lá, falava pra você, era uma peneirada só, não precisava pegar mais peixe. Uma peneirada? Uma peneirada, você jogava assim e ficava uma coisa de pipoca pulando de tanto, que é muito lambari. Né? Eu com meu irmão, nós entrava aqui, nós ia até ali na divisinha do terreno do pai ali, não precisava pegar mais peixe. Pra você ver hoje... Mas e quanto que tinha de água em relação a isso? Ah, nossa senhora, isso aqui nós nadava de domingo com isso aqui, ô Chico, no meio que não dava... Então tinha praticamente quase, o dobro. Ah, nossa senhora dava quase uns 2 metros de água. Era um mundaréu de água, olha pra você ver hoje a água. E praticamente a água do bairro inteiro passa tudo aqui. Tudo aqui. E as nascentes também que você conhece diminuíram? Já, nossa, demais. Teve nascente mesmo que secou. Que secou. Secou. Só que hoje o tempo tá tudo mudado, né? Uhum. É veneno, é adubo, é... Mas você imagina, assim, da sua cabeça, o que você acha que é que fez diminuir a água? Ah, Chico, eu acho que é muita... O pessoal... É desmatamento, que o pessoal cortaram, né? Mas tinha mais mata antes? Ah, tinha, né? Tinha mais mata. Só mesmo pra você ver esse pasto aqui, era... fechadão, não era mato, árvore de lei, mas aquela capoeira, né? Aí limpa, isso aí vai o baquiara também, eu acho que ele é muito enraizado na terra, onde que... Impermeabilização. É. Uhum. Eu falava você, o tempo tá... Mudou demais, né? Mudou demais. Essa casa aí parece que conservou o jeito antigo dela, né? É, a minha irmã aqui... Acho que só a janela que mudou, né? Mudou. Mas essa casa aqui não é muito antiga não, Chico? Não? A casa da minha avó era aí, uma casa de pau-a-pique. Ah, era de pau-a-pique? É, minha avó era, a casa dela era aí. A casa que você cresceu não era de pau-a-pique? Não. Já era de tijolo? Já era de tijolo. Porque você é novo. Aí
A minha irmã fez a casa dela aí, ó. Mas ela fez com quatro águas, e é isso que dá o ar de coisa antiga, né? É, de casa mais antiga. De antigamente, né? E nós vai primeiro na capelinha ou primeiro na casa da mãe? Vamos na casa da mãe, depois. Ou na casa da mãe? Na capelinha. O aí, bairro aqui tinha mais gente ou tinha menos gente? O Chico, o bairro tinha mais gente. Tinha mais. Hoje o povo tá voltando, porque muitos que foram embora, tá voltando pro lugar. Certo. Mas de primeiro, nossa, o bairro era muito movimentado. Certo. Hoje tem bem gente, mas não era igual de primeiro, né? Tinha mais gente e mais casa. Mais casa. Mas casa de barro também. Ah, de primeiro era só de pau-pique, de sapê, né, Chico? Você chegou a ver? Ah, cheguei. Aliás, na casa, no canto ali tinha a casa do meu tio. Lá de cá tinha a casa do seu João Júlio. Era de pau-pique, de telhado de bica, né? Sei, aquela telha comum, né? É, até aí, né? Tem a forma daquela telha lá ainda. Você tem forma daquela? Eu nunca vi uma forma daquela. Você vai ver, tem a forma dela aí. Porque o povo fala que aqui elas telhas é feita nas coxas, né? É. Então acho que eu achei que a forma era coxa. Só que eu não vi fazer ela, né? O pai que contava com o meu avô fazia a telha. Mas tem a forma dela sim. Tem a forma. Deixa eu dar uma paradinha aqui, ô Romildo, que... Eu tô vendo que o carro já tá ali. Foi você que colocou ali? Foi eu que coloquei, tava ali dentro do rancho, fui pra fora pra ficar mais. Ah, você sabia que eu vim, então você já botou já lá. Tava, né? Já tava conversado com o João. Ah, então tá bom. Então, esse carrinho de boi era do tempo do meu avô, Chico. Do meu avô. Aqui tinha uma casa, pelo jeito? Ou era um essa terreiro? Era uma casinha de terreiro, né? Aí onde nós fazíamos destalho de fumo. Ah, vocês plantavam fumo então? Plantava fumo. Vamos. Aqui virou meio que um museuzinho ali, né, parece? Ah, Chico, eu tava tudo dentro da casinha, eu tirei pra fora também, pra ficar mais... Ah, foi você mais... que já tirou pra mostrar. Tirei pra mostrar. Ah, entra, legal. Entra aqui, Chico, pode entrar. Com licença. Pode entrar. Como é que chama a mãe? A mãe é da Marinha. Já avisou que a gente vai chegar? Já avisei. Tá bom. Bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dona bom Maria. Dia. Muito prazer, eu sou o Chico Abelha. Domingo. Bom dia. Você é irmã? É irmã, né? Mora com a mãe aí? Mora com a mãe. Legal. Aí, Chico, você quer filmar o fogão de lenha? Tem fogão em casa, não tem, mas na casa da mãe tem. Eu perguntei pra ele se tinha fogão de lenha na casa dele, ele falou, não, na casa da mãe é que tem. É, na minha casa que tem. E a senhora cozinha no fogão de lenha, dona Maria? Fogão de lenha. É, todo dia? Todo dia. Tem serpentina, quenta água pra lavar vazia, pra tomar banho. Parabéns. Obrigada. Eu gosto disso, quando a pessoa conserva ainda, né? Uhum. Com licença, posso entrar? Pode entrar. Com licença. Apagado, mas... Nossa, mas tá em brasa aí, quer dizer, que usa mesmo, né? E como que a senhora deixa as panelas tão areadas assim no fogão de lenha? Ah, não protege, né? Porque o chaminé é bom, né? O chaminé é bom. O chaminé puxa a fumaça, tudo. Quando é um fogão ruim, a chama fica aquele fumação, pois né? É. E quem que construiu esse fogão, dona Maria? Ah, senhor, só que eu nem lembro mais quem construiu ele. Por quê? A senhora já quando a senhora nasceu já era construído, não? Não, quando eu vim pra cá já tinha. Ah, já tinha. Só que era encostado na parede. Porque isso aqui era a propriedade do marido, então? É. Tá certo. Entendi. Aí eu resolvi pôr ele no meio, porque ele não protege a parede. Foi o Dito Bode. Ah, o Dito Bode, sim. Foi o Dito Bode. Dito Bode. Pai do pai. Foi o Dito Bode. Vamos chamar um pouquinho mesmo. Então tá bom. Vamos lá pra fora então contar essa história? Vamos lá. Obrigado, viu, dona Maria? De nada. Depois se a senhora quiser dar uma palavrinha, contar alguma coisa. Ah, mas eu não tenho muito assunto pra contar. Tá bom, tá bom. A senhora acha que não tem, né? É, foi isso mesmo. É, isso é uma beleza. Ah, olha aqui a serpentina, né? Ah, não, é o barulho de lá. Quando você era criança, tinha essa serpentina ou não? Não, Chico, foi depois de uns tempos que montou a serpentina. Uhum. Tava café. Vamos, então, e vocês tomavam banho de bacia, então? Na época era de bacia, Chico. Era, porque era... Era bacia, não tinha banheiro dentro de casa, tinha ali a privada que eles falavam, que fizeram em cima do corpo d'água e... Mas vocês tomavam banho, no calor vocês tomavam banho no rio, não? Não, de bacia, né? Também era de bacia. De bacia, tinha aqueles bacial, né?
Então, essa casa aí que você tá falando é casa de terreiro, é isso? É a casinha na época que nós mexíamos com fumo, instalava fumo. Ah, não, quando eu perguntei era ali, mas ali é o terreiro. É o terreirinho. Nossa, bate muito com a arroia no cavalo aí, ô Chico. Você cava o café? É, não, café não. Não? O café é sempre nós não tivemos cafezal. Sei. Mas era... Bater arroz, feijão, arroz? Arroz, feijão. Nossa, aqui nós já... Como é que vocês batiam no cavalo? Vocês botavam uma lona em cima ou não? Não, não precisa. Chico. Você fazia jogava pisar o arroz e o cavalo ia rodeando em roda, né? Ia macetando, né? Aí a hora que tava, que você via que não tinha mais arroz na palha, você chacoalhava ela e virava ela, tornava dar uma galopeada de a cavalo em cima, já tirava a palha. Mas arroz. Assim, vocês puxavam no cabresto assim? É, você vai, o cavalo prende, né? Você fica prende no meio e ele vai rodando em volta. Tá, igual se fosse um engenho. Assim, é, né? Igual um engenho. Tá. Aí ele ia rodeando, mas nossa, né? E daí dava uma pedra do lado, caramba, no meio do arroz, não dava não? Não, porque ele é terreiro de... Era de tijolo antes, será? É, de tijolo, né? Só tem uma capinha de cimento. Agora botaram um cimento em cima. É, e é concreto, né? É concreto. Agora esse terreiro, ele é de tijolo. Tá certo. E... Aqui, a irmã tá fazendo... É, tá tomando café. Mas é aqui que torra mesmo? É a casinha de terreiro, né? Que tem um fogãozinho aí. Nossa, que delícia. Mas você ia torrar café hoje mesmo, não? Ia. Ia? Não tá especial pra não, causa é, do vídeo, é, não, é, né? Ela falou pra falar, é até bom que o Chico vai ver. Já vai filmar, né? Filmar. Mas café é daqui, não? É. É daqui mesmo? É. Não, não é cata com o povo aqui, né? Cata? Uhum. Depois da fome, a pessoa dá a catação, aí ela gosta de catar café, né? Aí vai catar o café. Nossa, muito bonito. O nome de sua mãe é Maria? É Maria. E a senhora como se chama? Dora. Maria Auxiliadora, não é Cândido? Ah, Dora. É a Maria Auxiliadora, mas... É Dora. É Cândido. Ô, Dora, como é que você sabe que hora que tá pronto o café, assim, que já torrou no ponto? É, a hora começa a sair fumaça e... Muda a cor da fumaça, hein? Estrala. Mas tem um cheiro também, não tem? Tem cheiro. É. E você sabe torrar café também, ô Romildo? Eu não sei torrar café. Você sei, sabe tomar, né? Toma café, eu tô bom tomar. Mas é aí torra café aí, de vez em quando a gente mata um porquinho, mexe com um porco aqui também. É aqui que lida. Lida com essa porco. Mesa aí. É essa mesa aí. É desse dia atrás, matei um porquinho aí, ó. Porque tem que ter os porquinhos. Agora, essa casinha aqui é do sistema antigo mesmo, né? Mexia com essa casinha, o pai aumentou ela. Ela era aqui meia água. Aí, na época, nós mexia com fumo, mas fazia bastante fumo aqui em casa. Chegou, uhum. O pai chegou a fazer até 150 roubos de fumo. 150 roubos? Aí chegou a me encher isso aqui tudo de fumo. Aí vinha o pessoal, aquele pessoal mais antigo, vinha ajudar a instalar o fumo, né? Uhum. Vinha. Aí ele aumentou a casinha. Mas, nossa, aqui aí dava aquele... punhado de gente, instalava madrugada fundo. Dentro. Saía daqui meia-noite, uma hora, tinha os contadores de casa, né? Isso era. E aí, você lembra o que eles contavam? Ah, tem uns casos, a gente lembra, né? Ah, tipo... então isso aí vai deixar pra depois. A gente é criança, mas não é muito criança, mas a gente lembra, né? Alguns. É porque tem gente que não esquece, é, né? É, tem um homem aqui que é do canto ali, ele já faleceu, o Antônio Xavier. Ah, a primeira coisa da distal de fundo, né? Corri lá na casa dele. Pra animar, né? É, pra não dormir no meio da distal. Só que ele era surdo, Chico. Ah. E ele contava, nossa, contava a noite inteira caso e não repetia caso. Olha só. Ele era danado. Esse é que era bom gravar, hein? Já pensou? Nossa senhora, esse dia eu ainda falei pra mulher, falei, nossa, se fosse que a época pro Chico vir gravar uns... Mas tinha muita... Não tem nenhum herdeiro dele não, né? Tem o filho dele ali no canto. Que gosta também? Não, ele não conta caso, mas deve lembrar de bastante caso, né? Mas ele já tá com 78 anos. 68? É, 78. 78. É. Aí eu falava assim, mas deve saber de algum caso sim. Legal. O Romildo, eu tô louco pra entrar ali dentro, porque tem um piso. Aqui tem um piso diferente. Ah, Chico, isso aqui é antigo também, é um soalhado, né? Isso aqui era quando a casa era metade? É, era daqui pra cá. E a paz... Reformou, aí aumentou e ficou. E esse aqui ainda é de pinheiro ainda. Eu ia perguntar mesmo esse que madeira pinheiro. Que é, porque tá cheio de caruncho, né? Você vê, ele tá mas tá firme. Tá aguenta uns anos ainda. De certo o pai não passou nada aí. Não passou. Isso aqui é pau lavrado no machado, olha só.
Tem um lavrado é? Aqui, ó, Chico. Ou é motosserra isso? Não, é machado, né? É machado. É. Tem um aqui que foi lavrado no machado. Esse aqui foi servido do pai, aqui. Ah, esse um aqui, esse né? Esse é peroba. Isso é peroba. Peroba. Muito legal. Vamos filmar um pouquinho esse aqui, que isso aqui é muito bonito. Ah, e a mãe já faz sabão aqui. A mãe faz sabão também? Faz sabão. A mãe já chegou, fazia azeite. Não faz mais? Ah, não faz, porque a mamona é difícil também, tem o pé, mas é difícil de achar as mamonas. Mas, por exemplo, o sabão que ela faz não é sabão de cinza. Ah, eu já é o moderno, é, né? Com soda. É com soda. É. Mas água, mas vai ir. Mas eu lembro que a mãe fazia sabão de cinza, que ela colhava a cinza numa lata e ficava pingando a de quadra, né? Isso, é. De primeiro ela fazia, né? Fazia de cinza, sim. Legal. Então, essa casinha já existia desde que você... Desde quando eu nasci, já... Eu já reformei, troquei no telhado dela. Eu tô vendo um negócio aqui que eu acho que é das minhas parentes, não é? Isso aqui é quadro de abelha? Não, acho que isso aqui mas é parece, isso aqui é o quadro de sabão da mãe, né? Eu pensando que é cera, mas é sabão. Não, é, isso aqui é o coisa de ela derrama o sabão ali. Derrama o sabão, vamos pra... É pra endurecer. Pra endurecer. Tá certo. Então, Chico, aqui pra fora, tá as coisas ali. Tá gostando, Chico? Tô adorando, Penha. Muito legal tudo. Chico, aí pra você ver as coisas antigas, velho. Esses tijolos dessa casa aqui foi o pai que fez. Eu ia perguntar exatamente isso. Fez, pra você ver ele. O pai fez antes de conhecer a mãe, não? Não, já ela era casada, mas... É? O quanto o pai fez esses tijolos? Já era. Ele fez esse tijolo e fez... Comprou um terreninho lá embaixo, ele fez... Acho que 12 ou 15 milheiros de tijolo. E puxou lá, tudo naquele carrinho de boi. Trouxe. Pra fazer. Não, fez aqui e levou lá num sitinho que ele tinha comprado lá na chacrinha. Uhum. Aí ele ia fazer uma casa lá e resolveu, vendeu lá. Vendeu com tijolo e tudo, sobrou o resto. Aí ele aumentou a casinha. Ah, daí que ele aumentou, entendi. Tá certo. A bagunça. Então, Chico, isso aqui, ó, esse aqui era a pá de mexer. Bater rapadura. Mas aonde que fazia? Era nessa casinha também? Não. Esse aqui. Não, esse tempo nós fazia pra lá. Que tinha, fazia na casa da avó, né? Da minha sogra. Mas então o tamanho do tacho para uma pá dessa aí, que tamanho que era? Ah, tinha uma tacha grande, essa tacha desapareceu. 200 litros. Ah, era grande a tacha? Era grande, a tacha, né? A tacha tão grande era, quanto chovia que enchia as varas, né? Fazia de canoa, né? Brincando na é. Mas aí, era de cobre? Não, ela era de ferro normal. Ah. Aí ela uma tachona daquela assim lá no Jó, você acha que ela dava um metro por... Mas dois. E se afundasse, então, aí tinha que pegar no fundo, então. Mas nós tampamos a boca dela lá e o meu irmão, nós não deixava afundar, né? Só pra não andar na água achando que era uma canoa. Que legal. Aí eles que é uma pá de bater. Vocês não usavam de remo, não, né? Não. Aqui, Chico, você quer tirar a espuma. Isso da... Isso é de tirar a espuma. A espuma da rapadura. Aí, essa aqui é cobre. Esse é cobre. Esse aqui é cobre. Você viu fazer, então, muitas vezes? Ah, a mãe chegou a fazer aqui, ó. Mas você viu também? Vi fazer. Aí, Chico, essa balança aqui também é muito antiga. É coisa de, acho que 100 anos que existe essa balança, mãe. Fez a carne, fez a rapadura, tudo. Mas era fumo. Pai vendia. Ah, é, fumo, né? Vendia o fumo, aí pesava. Ia. Vocês não têm foto do pai antiga assim, não, né? Eu tenho uma fotinha dele. Sim. Tem? Tem. Depois a senhora mostra pra gente colocar no vídeo? Por favor. Tem o engenhinho, Chico. Esse era manual, né? É, era manual. O debulhador de milho. Debulhador de milho. Aí a forma que eu falei pra você. Ah, é? Pra... A forma, gente. Aí você vê a forma de fazer. Esse aqui é coisa de... Tem mais de 100 anos essa forma. O pai já falava que era muito antigo, que era do tempo do vô. E pra você ver, ela ainda tá em praticamente... Eu acho que ela é óleo vermelho. De óleo vermelho. Óleo vermelho. Eu nunca vi, primeira vez que estou vendo uma forma dessa. Eu não sei como que bate o barro nela aqui para ficar perfeitinho com a teia de bica, né? Será que vai moldando com a mão? Eu não sei se é por dentro, se é por fora. Como que é a barra? Eu acho que é por fora. Deve ser igual o Chico explicou que era de coxa, né? Eles colocavam na coxa assim, né, Chico? Colocava ela. Então, aí, ó. Isso aqui é coisa muito antiga. Falou que ela tinha feito na coxa, vocês colocavam na coxa e batiam o barro por cima. Ah, esse é o sabão que a senhora faz? É o sabão que eu faço.
Então, por que que a senhora parou de fazer de cinza, Dona Maria? Ah, eu de cinza nunca cheguei a fazer. Ah, a senhora nunca chegou não, a fazer? Não, minha mãe fazia muito, né? Ah. Agora eu faço de óleo, mas não pôr óleo no fogo, não. É, esse não vai no fogo, não, né? Não. Mas tenho... é porque o Romildo falou que lembra das de coada? Lembra da minha mãe. A avó fazia. Ah, lembra da avó, então. É, da minha mãe. Não era da senhora, era não, da sua mãe. De coada nunca fez. Tá. Dá trabalho, né? Ah, dá trabalho. É. E a senhora usa óleo, então, hoje em dia? Uso óleo. É. É. E quando que parou de usar banho de porco? Ou ainda usa? Ah, nem uso até agora, né? Não, nem sempre... o óleo só faz pra fazer o sabão. Ah, óleo? É óleo usado, né? É óleo usado. Usado, é. Mas eu pego na padaria, lembra Zop. Ah, a senhora pega dos outros. E faço pra muita gente aqui no bairro também, eu faço pra eles. Uhum. Eles trazem o óleo, a soda, eu faço sabão. E a senhora faz? É. A senhora faz de ameia, como que é? Não, eu disse, ah, assim, eu não sei, nem eu cobro pra nem fazer. Nem cobra. Mas eles, traz... eles dão tudo, né? Dão da material. Soda, é o material. E a senhora faz? Aí eu faço. Faz no dia mesmo, não faz? Ah, tá bom. Faz, dentro de 2 horas já é pronto. Então, algumas pessoas falaram que tem que esperar muitas horas antes de usar o sabão, que ele fica melhor. É, é quanto isso mais mesmo? Velho, mais velho fica, melhor é. Melhor? É. Ô Chico, a mãe disse que não pode gente ficar perto de fazer o sabão, não dá certo. É verdade, isso aí o povo fala fica mesmo. Aqui, quanto é tempo? Azeite e sabão. Azeite e sabão. É, se chegar alguém, atrapalha tudo, aí não consegue sair nada. Mas se chegar na porta já atrapalha? Atrapalha. Não precisa nem entrar, chegar perto? Não, não. E não tem o que desfaz o atrapalha? Ah, eu acho que não tem. É? Não. Eu já vi umas pessoas falar que tem uma simpatia que faz, amarra um pedacinho da paia do milho em cruz ali na alça do tacho. Ah. A senhora já ouviu falar isso? Não, nunca vi fazer, não. Falar não. Essa moça aqui faz sabão de cinza. Então, isso mesmo, já falou. Eu não... Ela faz, ela tá... A Tibreira também, antes da gente chegar pra filmar, ou chega a gente lá fazendo, ela fazendo o azeite, ela faz o benzimento. Ah, ela faz pra faz, proteção, ela coloca, né? Ela coloca a paia em cruz dentro do tacho com a água já e a mamona já. Ela faz desse jeito. A senhora quer aprender também, não? Ah, eu já fiz muito azeite também. Não, o benzimento. Ah, o benzimento eu quero. Eu não sei, porque ela falou assim, posso filmar? Eu falei, já benzi, já pode chegar. Ah, ela tá. Falou desse jeito pra mim. Mas ela não ensina, então? Não, eu já cheguei, já tinha feito, né? Aí eu perguntei pra ela, mas aí ela falou assim que não tinha. Desconversou, né? É, desconversou. Então tá bom. É. Vamos continuar ali, então, vamos lá. Aí tem essa serra também. É, o pessoal serrava num braço. Isso aí você não viu, né? Ah, via. Viu? Esse aqui é o traçador. Esse é o traçador que é de dois, traçador, né? Traçador. Esse aqui é pra serrar as tornas pra pôr no estaleiro pra serrar, né? Esse aqui é muito antigo também. Mas nós ajudamos o pai a serrar com isso aí, traçar pau. Você ficava aí em cima ou embaixo? Ficava embaixo. É o de cima que tem que mandar a serra, né? Porque o de senão cima sai é que manda. Fora da linha, né? E sai tudo torto. Essa serra também aqui é coisa muito antiga, oxe. Esse ainda viu um pedaço lá no São Cândido, lembra, aqui, Chico? Aqui nós chegamos a botar o estaleiro naquele barranco ali, ó, Chico. Ah. O pai e o outro meu irmão, nós serremos. O barranco aqui dava altura. É, que aí você põe as travessas pra dar altura pra... Você lembra a madeira que vocês serravam? Ah, era eucalipto. Já era eucalipto? Era eucalipto. Eucalipto é ruim aqui de serrar, né, não? É, na época aqui do São João Júlio. E ele tinha ele e o tio Zé Reginaldo, que era o serrador. Serrava pinheiro. É, pinheiro, é qualquer madeira, que na época era o jacarandá, a taiúva, era o que precisava pro madeiramento, né? Mas essa serra é muito antiga. Aí, Chico, isso aqui esse é do fumo, né? Fazia do fumo, não sei se você já viu essa... Eu já vi, mas eu lembro, eu esqueço o nome das coisas. Essa aqui é a rodinha que nós trata o nome dela. E tem bacamarte, tem... É, o bocamarte é essa aqui, bocamarte ó. É essa aí. É, esse aqui, ó. Esse aqui é o... Essa aqui, ó, Chico, essa rodinha é onde vai emendando as folhas de fumo, né? Ah, pra fazer a corda. É, fazer a corda. Aí vai pegando, vai emendando as... E fica... O pai fazia... A corda que fala ficava perfeitinho. Perfeito. Tem uns que faz um meio fica fino, outro fica isso, grosso. Isso, é, vai variando, né? É, o pai fazia. Aí ele ia enrolando aqui, a hora que enchia essa rodinha, ele tirava. Aí no outro dia, nós ponhava no bacamarte. Aí eles já drobavam ela em 4 pra fazer o fumo, né? Que ficava, o mais grosso, né? É, aí ele ficava na grossura do já do fumo pronto, certo. Né? Aí depois vinha nesse aqui, ó. Esse aí.
Esse aqui uns conhecem por cambota, outro. Isso, cambota. É, outro conhece por burro. É, eu conheço por cambota. Por cambota, burro. E tendo um negócio que tinha que desenrolar todo dia então, para tomar aí, o lado de dentro e o lado de fora. Aí, indo aqui, ó. É esse aí. Aí nós ponhava ele aqui, esse aqui é o cambito. Cambota, aí, cambito? É, o cambito. Aí ponhava ele aqui, aí fazia o outro, passava desse pau, o outro durante, acho que é 90 dias. Sim, até e secando, até da cura, né? No até fumo, da cura, até isso. Até da cura. E ficava dentro dessa casa, hein, o fumo? Dentro dessa casinha aí, o fumo. Mas lotava a casa, então? Ah, né? Nossa Senhora, né? Trabalhava praticamente o... A temporada ali era... começava a colher fumo antes da viajada, que era ali para meio de maio. Quando muito, se atrasasse até ali para junho, né? Quando não giasse, né? Mas né, trabalhava ali uns 5, 6 meses direto, né? Mas se der geada no fumo, perde? Perde tudo. Perde tudo. Ah, na época que nós era criança, o pai olhava pro tempo e falava, hoje vai giar, vamos meter a unha no fumar. Tinha que coer. Pra coer antes de coer... perder. Porque depois pegou geada, perde a folha. Perde. Fica quebradiça. Ela seca, ela né? Seca. E já perde o forte do fumo. Uh-huh. Mas é... Aí, né? Nossa, trabalhei muito com fumo. Você gostava de trabalhar com fumo, não? Na época, não, né? Eu gostava. Vinha um barulho de bola lá no campo, ficava louco quando tava lá jogar bola, tinha que trabalhar na colheita de fumo. Trabalhar, né? Mas só que hoje dá saudade que a época, né? Chico? Tudo que era... A gente achava que era ruim, não era ruim, era bom, né? Chico, você lá filmar, despejando. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai tirar. Vai tirar. Vou ver se tá bom. Já tá chegando. Já tá bom, Dora? Ah, tá. Você não torra com açúcar, não, né? Não, nunca torro. E aí o moedor, vocês têm um elétrico ali que eu já vi, né? Tem um elétrico ali. E você já vai moer tudo agora ou não? Não. Vai moer na medida que precisa. Vai, precisa, né? Não, agora não precisa, não é moer. Porque aí quando moe ele fica com o cheiro mais forte. Ui, logo depois, cheiro. Né? É. Vamos continuar lá? Vamos lá. Obrigado, Dora. Opa! Opa, Chico! Aqui é a foto do meu pai com a minha mãe. Ah, a foto. Isso é do seu pai com a sua mãe? É, do meu pai e da minha mãe. E do seu marido, a senhora não tem? Tem, tá aqui na minha mão. Tá, mas segurei. Muito bonito. Pronto, pode mostrar. E esse voo aqui, Chico, ele era cortador de capado no mercado. Cortador de capado no mercado. É, os dois voos eram cortador de capado. Não chamava açougueiro? Não, de primeiro falava que era cortador de capado, né? É, porque aí, era especial. Esse aqui é o pai, eu acho. Esse é seu pai. É. Eu tô Homero. Dito? Homero. Homero. Isso. O... Mas cortava muito capado no mercado, né, mãe? Mas o que é? Ele retalhava a carne, é isso? Não, ele comprava o capado aqui, levava lá em Brasópolis lá, e o pessoal ia comprando, né, o que precisava. Um precisava de um... Aí já tinha os freguês. Já tinha os freguês, é, uma terça, outro queria barrigada, vendia até barrigada de porco. Não sei como é que era. Vendia barrigada? Vendia. Pra quê? Pra fazer linguiça, será? Ou pra comer os miúdos? É, comer os miúdos, fazer chouriço, fazer linguiça, depende, né? Uhum. Tá certo. Chico, aqui ó, esse pilão também que é muito antigo. Aí que eu tava falando pra você. Mas pintaram ele, né? É, passou uma. Fazia paçoca, fazia. Mas não usa hoje mais, vocês não usam? Usa pra socar café, né? Ué, mas porque tem um moedor não, ali? Não, socar ou tirar ele pra tirar a casca. Casca dele, né? Ah, isso uma, usa ainda. Usa ainda. Uhum. Tem ali o que tira o mais grosso, depois acaba de acaba de tirar aí. Legal. Pilãozinho muito antigo também. Vou chegar aqui pra você filmar uma bica d'água aqui. Tipo, vamos lá na água. Isso aí na hortinha também. O paiol já era ali mesmo, não? Era, o paiol sempre foi ali, Chico. Mas esse aí tá novo, né? É. Reformado. Reformou.
Aqui, Chico. Opa. Aqui tinha a bica d'água que ia lá na caixa, lá pra tocar a usina de primeiro aqui, ó. Essas caixas que tem aqui de cimento, ó, Chico, era tudo pra você dar por vidro. Você fazia por vidro aqui também. Ah, vocês faziam por vidro. Fazia. Aqui tinha, ó. Olha lá pra você ver, tem o sinal dos coxinhos lá, pá. Nós tinha o ralo, nós tinha tudo de fazer por vidro aí. Mas vocês faziam farinha de mandioca também? Fazia. Aproveitava tudo. Aproveitava tudo, a massa de dava pro porco, dava pro porco, aí você ia perguntar, então, né? Então, mas só que eu falei, é que as águas diminuiu muito, Chico, aqui. Você vê aqui só que tocava na água, tocava umas quatro, o muito tocava picadeira de picar trato pro gado. Ah, mas você falou então, o gerador era com essa água? O gerador. Tinha um outro mundo de pedra aqui, nós tinha dois mundos. Só que a água aqui, nossa, você vê o farturão de água, aí ó, pra você ver hoje que tem essa aguinha só aí. Mas o Romildo, você teve curiosidade de perguntar pro seu pai até que época que ficou o gerador? Onde que ele comprou? Ah, isso aí foi coisa lá de trás, era... quando ele comprou, já tinha essas coisas aqui, né, Chico? Ah. Mas só que o gerador, na época, estragou o gerador, ele levou pra um cara lá em Itajubá arrumar. Acabou de... Sumiu o gerador em nada. Aí também já vê a luz elétrica, a pessoa vai perdendo interesse, né? Disso. Né? Ah, não precisa mais, né, Chico? Mas você pegou o tempo do gerador? Peguei sim. Ficava aquela luz que baixava e subia? É. Só que, nossa, era... O pessoal aqui no bairro tá praticamente tudo no escuro, né? Vocês tinham luz? Tinha luz. Aqui pra você ver, dessa aqui, ó, pra você ver, tem o sinal ainda, tem os eixos aqui ainda. Ah, do lugar que ficava. Ah, é. Olha ali, ó. Aqui tinha uma casa, aqui um rancho do tamanho daquele lá, Chico, comprido aqui, ó. Era de comprido aqui. Que abrigava o gerador. Que abrigava as máquinas aqui. Máquinas. O mundo de pedra era aqui. Ah, ficava tudo junto. Tudo junto. Aqui embaixo tinha, lá no cantinho tinha picadeira. Uhum. Aqui era, o gerador ficava bem aqui, ó. O gerador ficava aí. Ah, aqui, olha um buraco só. De assim, que tinha rodinha lá embaixo. Ah. Aquela rodinha que... Sei, entendi, a pequenininha que transmitia para grande. Aí tinha o eixo, aqui ó, que é onde a gente ralava a mandioca, caía aqui e ia nos coxinhos. Você vê, era tudo muito, eu falei, uma coisa que não podia ter deixado acabar, né, Chico? Ué, mas você pode refazer isso aí. Eu falei, aí depois eu vou mostrar os eixos para você ali. Pra lá, eu tô querendo ver se eu montar uma roda d'água, Chico. Ô Romildo, é... Pra mim pôr o gerador. Aí você vê, tem uns eixos tudo aí, ó. Tem tudo aqui, né? Até uns eixos tudo aqui, ó. Ô Romildo, então, eu queria falar um negócio pra você. Vocês estão num lugar que tá perfeito pra turismo rural. É. Não sei se já passou na sua cabeça. Ah, já tive esse pensamento, sim. Então, rapaz, porque hoje em dia o povo da cidade tá mais do que já teve. Eles estão procurando passar um dia aqui. É. Vocês trazendo a pessoa aqui e contando essas histórias... Talvez não precisa nem mexer, fazer alguma coisa a mais do que já tem, né? A mais que já tem, né? Aí você traz eles aqui, eles passam o dia, comem uma comida feita no fogão de lenha. É. E vocês cobram. É, tá certo. Vocês já estão com a coisa pronta. A coisa pronta. Não precisa investir até nada. O cara que eu trabalhei com ele ali, tava trabalhando com ele lá no bairro, lá na Gomeira. Aí no final do ano eu saí pra tirar o leitinho. Trabalhei 15 anos com eles lá. Uhum. Aí ele falou pro meu amigo, você devia montar um restaurantinho lá do Munho. É, o restaurante eu já acho que é mais trabalho. Mais trabalho, né? Porque você tem obrigação de fazer. Fazia. Esse aí não, você fecha um grupo de, fecha. Sei lá, 5, 6, 7 pessoas, uma família. E passa o dia oferecendo isso pra eles, exclusivo aqui. Mas eu falar pra vocês, é uma boa coisa pra gente... Mas é. E assim, porque eu tô vendo sua boa vontade, tô vendo que você gosta de mostrar e falar... Você seria a pessoa que ficaria mostrando as coisas para a pessoa. Coisas, né? E conte comigo, se você fizer, para vir aqui para divulgar isso aí. Divulgar. Entendeu? Então, gente, esse paió aqui nós já enchemos muito de milho. Aí, para você ver. Hoje está depósito. Ah, hoje está ordenadeira que eu tava tirando leite. Isso aí é uma ordenhadeira? É ordenadeira. Nossa. Aqui, Chico, que eu falei para você que tocava água ali. Ah, isso aí era a roda d'água. Então, até tive lá no... Lá no Guerzone, na Cachoeira. Ah, você foi lá? Fui lá vi, ó, as coelhinhas. Como é que funciona, ele né? Ele tem uma dessa aqui, grande. Sim. Pra ele lá, não vai. Aí eu contei pra ele que eu tinha essa pequena. Ele falou, se quiser fazer uma berganha, aí a dele lá pra mim vai servir.
Olha só. Eu vou ver aí qualquer coisa, eu vou briganhar com ele. Mas você já conhecia o Gerzoni, já sabia dele, né? Eu já sabia, porque sempre eu tava lá na cachoeira, lá nos desfiles, tinha e uma carrocinha com um cabrito, isso, com um carneiro, e nós sempre conversávamos, né? Uhum. Aí o dia que eu fui lá foi no começo da pandemia do ano passado. Aí um dia eu tava falando, eu vou lá no Gerzoni, eu quero conhecer as coisas dele lá, né? Aí eu tava contando pra ele das águas aqui que eu tenho aqui, na porta da cozinha, lá em casa, lá no munho. Você tem bem água, ele tem uns lugares dele que tem menos água. É, ele falou pra mim assim, olha rapaz, a água sua eu não conheço lá, mas que a água você tem lá, que se eu tivesse eu iluminava a cidade. É, eu acho que dá, você pode represar ela também, né? E usar só na hora que... Só é. Que precisa à noite, de repente. Isso aqui também é coisa muito antiga. O pessoal já vê, quer comprar pra ferro velho, falei, mas não pode nem vender, né, Chico? Não, não faça isso. Aí. Então, isso tudo, né, faz parte do... Se as pessoas começaram a vir aqui, você tem um objeto pra contar a história. Pra contar a história. Não é? Muito legal. Vamos chegar. Vamos lá. Então, Chico, aqui também, aqui que eu fiz o curralzinho pra mim mexer com leite, mas aí não... Não virou muito. Mas aqui não engordei muito porco, Chico. Então, cara, eu acho que o leite é legal e tudo, mas assim, é uma renda que Chico, chega uma hora dessa. Eu quis começar a tirar um leite, mas só que hoje pra gente tem que tirar o leite e fazer o queijo, fazer o processar, iogurte, né? Processar pra vender pra laticínio, Chico. É, agora, mas se você fizer o turismo aqui, se tiver uma vaca pra mostrar. Pra mostrar, né? Pra mostrar eu ajeitei povo. Aqui. Nossa, máquina, eu cheguei a me engordar 10 porcos gordos aqui, Chico. 10 porcos. Tinha porca de criar, né? Lá você. Chega aqui pra vamos pro carro agora? Lá no antigo carro de boi. Então, você pode fazer passeinho de carro de boi com a turma. Tudo dá pra fazer. Esse carro de boi, eu acho, o meu avô carregou muito tempo, que era o Homero. Até tem uma história. O meu avô era inspetor de quarteirão aqui do bairro. Explica pra turma o que é inspetor de quarteirão. Inspetor de quarteirão, ele era o tipo de uma autoridade no bairro, né? Uhum. Se ele viesse uma briga, uma qualquer coisa, ele tinha uma coisa, uma ordem de prisão, ele podia dar. Até o pai contava numa história dele, que ele tava. Tinha dois homens valentes aqui no bairro. Valente assim, porque os pessoal de primeiro era um pessoal mais. É, a gente tem essa ideia, tem né? Tem essa ideia, né? Andava armado. Andava com faca, né? É. Sempre faca pra cintura. Aí, o meu avô veio do serviço com o pai e os irmãos dele. O pai ainda era solteiro, tudo molecado. Ele era do serviço. Passaram lá na venda. O vô falou pro um tio meu, passa lá pra comprar. Não sei se ia comprar querosene ou o que que era pra comprar lá na venda lá. Aí o tio meu pegou... Chegou em casa, falou pro vô assim, ô pai, o Chico, até seu xará, Chico Gomes e o Baixão Nervoso, tá lá na venda. Todos os dois build lá, e tá cada um no canto do balcão, com a faca na mão, insultando o outro. Aí o vô disse que falou assim, esse negócio tá, não vai dar certo hoje não. Aí disse que pegou, ficou mais tarde, disse que a minha tia, era pequena, menininha pequena, saiu na janela, falou assim pro vô, que era o pai dela, falou assim, ô pai, tá um homem, tá com a camisa vermelha. Aí o vô saiu na janela, já viu o Chico Gomes com a camisa por sangue, Chico. Aí diz que o vô chegou, falou pro Chico, ô Chico, o que aconteceu? Ele falou, não aconteceu nada, só que deu um problema lá. Aí o vô arrancou a camisa dele, tava com um furo de faca por baixo do... Aqui no, será que ele não tinha percebido? Na mamita, não, já tinha já percebido. Tinha visto, né? Aí disse que ele suspirava, saía com a espumeira pro buraco da faca. Aí disse que o vô falou pros irmãos, falou, fica com ele que eu vou lá na venda ver o que aconteceu com o Baixão Nervoso. Aí chegou lá na venda, ele já tava na estrada, tava retalhado de faca também, Chico. Aí disse que o vô falou pra ele, ô Baixão, como é que você vai matar isso na Quinta-feira Santa, Chico? Como é que você vai matar a gente na Quinta-feira Santa? O vô achava que o Chico Gomes ia morrer, né? Do jeito que tava suspirando. No outro, se fosse outro dia, podia, mas na quinta não, né? Aí disse que o vô pegou, falou pro Baixão Nervoso, ei, Baixão, vou ter que prender você. Aí o Baixão Nervoso falava, Merim, prende nada. Aí disse que o vô, você tá preso, fará deitado se você estivesse de pé. Aí disse que pegou, só tinha telefone na fazenda aqui debaixo, da fazenda de Tuzico, uhum. Chico. Aí disse que o pai... Passou um homem lá perto dele, falou, fica vigiando o Bastião aqui, que eu vou em casa lá ver se o Chico já não morreu, porque ele tava ruim mesmo. Eu vou lá ver se o Chico não morreu,
e mandar um lá na Boa Vista, mandar ligar pra polícia vir buscar o Baixão Nervoso, né? Aí disse que o vô chegou em casa, o Chico tava lá. Ainda vivo. Morrido, é. Aí disse que pegou, mandou o tio ir lá na Boa Vista, ligou, veio o carro da polícia. Aí disse que prendeu o Baixão Nervoso e chegou lá, o Chico Gomes tinha morrido, nada, tava coisa. Prendeu os dois. Aí disse que o Chico Gomes é mais forte que o Baixão Nervoso, pegou, começou a bater a faca na cabeça dele, Chico. Disse que tava retalhada a cabeça dele de faca. E disse que o sangue tava correndo dentro do trinho do carro de boi, que naquela época tinha muito carro de boi. Sim. Aí disse que o vô pegou, o policial falou, mas como é que nós vamos pôr esse homem sujo dentro de sangue dentro do meu carro? Disse que o policial não queria pôr, né? Não acredito. Aí disse que o vô pegou, arrancou a camisa dele, começou a cair aquelas pelotas de sangue no chão, né? Que entrou dentro da camisa dele. Aí o cachorro começou a comer assim, o sangue dele. Disse que ele falava assim, o vô falava pra ele, ei, Bastião, você é valente, aí o cachorro comendo teu sangue. Nossa. Aí disse que ele falava assim, não tem importância, Merlin. Aí pegou, foi ali, o Chico tava com o boi. Em vez de os dois presos, foram os dois pro hospital, mas não teve perigo nenhum dos dois morrer. Umas histórias que o pai contava. Mas que interessante, o seu avô foi primeiro ver o que tinha acontecido no bar, em vez de pensar de socorrer o Chico, né? Porque, chamar alguma. Porque ele era praticamente autoridade. Autoridade. Aí, mas eram as histórias que o avô era do avô, o pai contava pra gente que. Que bom que você guardou. Mas o avô era, disse que era uma pessoa. Ele era brabo, era muito. Mas disse que ele era muito contador de casa, era engraçado, era um homem que. Mas você não conheceu ele então? Não cheguei a conhecer. Ah. Quando ele veio a falecer, o pai ainda era solteiro. Ah, tá. Até no dia da morte dele, Chico, o pai, a casa deles era lá naquela casinha lá. A casa da era a casa lá que ele estava trabalhando aqui, a Baixada, e a casa antiga era pra cá. Uhum. Aí disse que eles trabalharam o dia inteiro quebrando milho num sábado, e tinha um casamento aqui no bairro, de um homem que tá dizendo alemão, era um homem que cortava cabelo aqui no bairro. Aí disse que trabalharam até ali pras 3 horas, disse que o vô falou pro pai, ô Dito, você não vai no casamento dos alemão? O pai falou pro meu avô, não vou não, pai, porque eu tô meio cansado, eu não vou não, tinha quebrado milho, isso tá doendo a mão, né? Aí disse que passou um pouquinho, disse que foram embora, um tio meu lá das Anhumas, fazia tempo que não vinha na casa dele, apareceu aí. Aí disse que tiveram conversando lá, minha avó fez janta, escureceu. Aí quando deu ali para 7 horas, o pai pegou, o meu avô falou pro pai, eu fico conversando com o Joaquim, que eu vou deitar, que eu tô meio cansado. Aí disse que ele foi deitar, logo em seguida a minha avó chamou meu pai, né? Ô Dito, corre aqui que o seu pai caiu aqui no chão e, nossa. E ele tá passando mal. Aí o pai pegou ele no braço e ele tava, deu um último suspiro, morreu no braço do pai. No braço do seu pai. É, deve ser um infarto, né? É. Aí o pai pegou, foi lá na festa do casamento que tinha acontecido, que o vô tinha acabado de falecer. Diz que tava um festão lá, Chico. Que acabou a festa na hora. Diz que o vô era querido no bairro mesmo, né? Aí diz que acabou a festa no estalo. Aí diz que vieram tudo aqui pra casa do vô, ver lá o corpo do vô. Gente, uns casando na festa, aí acabou a festa e veio ver lá. Veio ver lá o vô. Aí, Chico, no acabou a festa, vieram, passaram a noite aqui com o vô. No outro dia. Aqui não sei se já viu falar que de primeiro levava o corpo no braço, né? Eu ia te perguntar isso mesmo. E o vô da minha mulher, que ainda tá vivo, o João Porfírio, que tá com 94 anos, Chico. Ele foi escalado para ir fazer a cova do vô. Aí, disse que nada. A família, lá em Brasópolis. É, a família do vô era do Zorro. Aí diz que tinha mais ou menos uns 80, 100 cavaleiros. Na época não tinha carro, é só cavalo. Amarrado pra beira da cerca, lá que é fervor de gente. O Tartoninho Soares que escalava o pessoal para ir fazer a cova em Brasópolis. Aí disse que pegaram, foram lá. O Toninho Soares falou pro seu João, ô João Porfírio, você é um dos escalados que vai abrir fazer a cova do seu Antônio Martinho, que era o cunhado do
genro do meu avô. Uhum. Aí pegaram o Toninho Soares, falou, ô João, você vai na minha égua. Diz que o Toninho Soares tinha uma égua muito perdida, mas perdida mesmo. Diz que aí pegou, só o João Porfiro, ah, mas eu vou de a pé. Não, você vai na minha égua. É longe, né? É, 13 quilômetros aqui em Brasília. Aí diz que aí o João Porfiro é um homem, você sabe, o pessoal antigo é sistemático, né? Aquele mundo de cavaleiro lá, e o pessoal começaram a dar risada, achando que estava com medo da égua, né? Falou, aí eu vou montar nessa égua. Diz que ele ajeitou o arrei lá na égua, montou e saiu, aí passou meio... Os caras que estavam quase nos últimos cavaleiros, o cara deu um tapa na anca da égua. Nossa. A égua deu aquela rapada. E ele foi para Brasópolis. Aí chegou no outro dia, diz que lá na vento, foi na... O Toninho Soares falou, ô João Porfiro, que você me fez com a égua? A égua, eu tive que chegar com ela, puxando ela em casa, que ela afrouxou. João Porfiro, não, eu queria matar a égua, sumir a égua, quase me derrubou no caminho. Aí enterraram o voo lá, mas disse que já fazia o caixão de costaneira, né, Chico? Sim. Aquele caixão pesado, disse que, olha, me daqui em Brasópolis com um corpo e um caixão de costaneiro pra levar. Ah, mas não era então naquele bengue com o lençol e não, tal? Não, já num caixão. Já dentro, olha, do caixão. Até a semana não dá pra levar de quatro, né? É. Aí eu tava conversando com o Sojão. O Sojão disse que andava uns 10 metros, já tinha outro pegar, porque... Que era pesado. O voo era um homem pequeno, pra tamanho meu, mas só que o caixão era muito pesado. O caixão era pesado. Você lembra das rezas que tinha quando... Ah, então, né, Chico, na igrejinha que eu cheguei a ver... Não, mas não dessa... Eu tô falando quando morria alguém, não tinha, botava o defunto na sala, ficava a reza, tinha... Como... Ah, era o terço, né, Chico? Era o terço. Que eu lembro, sempre foi o terço, né? Senhor amado, você não lembra? Não lembro. Não. Não lembro. O... Então, aí tem que dos mais antigos que eu vi, é recomendação de alma. Você viu isso aí? Cheguei a ver, tinha o João Júlio, que eu falei pra você. O Mas era na Semana Santa ou na Quaresma? Eu acho que era na Quaresma, não era? Aí fechava as portas. Vinha, é isso mesmo? É isso então mesmo. Conta aí que eu quero saber como. Ah, eu falava pra você, eu vi eles cantarem na igrejinha. Era bonito, né? Aquelas cantigas que tinham que fazia a primeira voz, outros iam até no... Eu cheguei a ver a recomendação de alma. Mas vocês via? Porque assim, diz que não é pra ninguém ficar olhando. Não, é isso aí, Chico. Tinha um grupo que acompanhava, né? Ah, tá, mas... Tinha um grupo e a gente era criança, a gente acompanhava, né? De noite. De noite, né? É. Aí tinha que eles batiam a matraca, né? É. Mas eu cheguei a ver assim um pouco, que a gente não é muito velho, mas eu cheguei a ver assim. Chegou a ver, né? Mas aqui ainda tem umas coisas mais antigas, né? Ah, parece tem. Que preservou, né? Preservou. Bom, nós ia pro carro de boi. Então, Chico, aí pra você ver esse arado aqui, arado que foi do tempo do meu avô aqui. Muito. Esse foi usado. Nossa, aí pra você ver. Tá você usou? Você arou terra com isso? Nós usamos um pouco na época do pai. Nós com um cavalo, com boi não, porque ele é meio pequeno pra boi, Chico. É pequeno pra boi? Ele tem pra bezerro, dá certo, mas pra boi grande o arado tem que ser aqui 524, né? Pra dar mais... Mais peso, porque a boiada... Que o arado tem que afirmar pra boiada afirmar, né? Uhum. Então, aí eu já vi alguém andando em cima do arado, vai ver que era por causa disso, né? Pra dar mais peso. Pra afirmar, né? Mas precisa andar não, né? Ah, não, Chico, o arado, o 524 mesmo. Depois que ele, se ele põe o ponto dele pra cortar mais fundo lá, ele afirma ele mesmo. Ele afirma, né? Tá. Então, Chico, esse carrinho de boi também foi do tempo do vô, é pra você ver, isso aqui é tudo óleo vermelho. Então isso aí é do vô Homero. É, do vô Homero, isso aqui é coisa de 100 anos atrás, Chico. Não foi reformado, não foi nada. Ô, Chico, só tem uma peça aqui que reformou ele, que é as cangas. É, as cangas é nova, né? Não é... Ou tá conservada? Tá conservada. Ah, esses canzinhos foi eu que fez. Essa canga foi o pai que fez, Chico. O pai que fez? O pai que fez. O pai, Chico, ele era um homem de pouco estudo, mas de muita inteligência. Aquelas coisas de fumo lá, foi tudo ele que fez. Aí pra você ver essas bases de pedra. Mas ele não quebrou a pedra? Não, essas pedras já veio cortada, né? Uhum. Então ele fazia canga, ele fazia base de casa, ele fazia, trançava couro. O pai era... Fazia tijolo. Fazia tijolo, ferrava cavalo, medalhamento de casa. Que... Aqui, Chico, só essa parte aqui, ó. Que é o milhão que eles falam do carro de boi. Uhum. As cambotas e o milhão. Aí ela trincou,
Aí tem um amigo meu daqui de cima que fez pra mim. Ó, ele nunca tinha feito nada e você vê, ficou perfeito. Ficou perfeito, é né? Jacarandá isso aqui. Única peça de... Só dá pra ver que ela não tem uso, né? Porque ela não tá machucada, não né? Não tá machucada. É. Aí pra você ver ali. Mas tá muito bonita mesmo. E tem um pessoal que serve nós faz embaixo a esteira, Chico. É? Esteira. Eles fazem? Faz. Marcar uma hora também que você... Ah, eu quero sim. Eu tô pra ir naquele seu Carlinho lá, que ele vai fazer uma esteira, mas eu venho aqui também, da rapadura lá. Ah, gostei de ver o... Não é legal aquele povo lá? Chico, eu não sei se você sabe da canga de coice, da frente tem diferença. Não, conte aí, porque eu não sei. A canga de coice, ela tem que ter mais volta, aqui ó, pra você ver, ó. Pra ela trabalhar mais deitada no pescoço do boi, ó. A de coice você tá falando que é... É, a do que trabalha no cabeçalho do carro. Tá. Pra você ver ó, o jeito da canga de coice. Ela é uma canga mais deitada. É, eu não tinha deitada. Reparado nisso, não. É, pra você ver, é o jeito da canga. E ela é mais pesada. Até que não é, meu não? Tipo, é a mesma coisa. Porque ela tem mais material, é, né? Ela é mais uma canga mais reforçada. Sim. E ela tem que trabalhar mais deitada no pescoço do boi, pro boi segurar o carro. É, porque é ela que faz a força mesmo, né? É, pra segurar o carro. É. Aí, essa canga aí já é uma canga de guia, uma de canga guia. De meio. Que legal. É. Tinha um homem ali embaixo também que nervava as cangas pra nós. Deixa eu ver se você sabe essa parte desse carro, da esteira, como é que chama? Essa de... Ah, essa que fica... É. Não sei. Você chama carniço. Eu já escutei, mas tinha esquecido. É, carniço, tá. O ano passado, né, fomos puxar uma... Teve um mutirão de puxar de milho lá no bairro do Machado. Uh-huh. E nós fomos lá e o rapaz fez o carniço pra mim, pra nós puxar o milho lá. Eu acho que... Ah, então você usou o carro ano passado? Usei, né? Fomos com três boiadas lá pro Xabi. Puxamos lá, deu umas 15 boiadas puxando mim. 15 boiadas? É, teve bonito, rapaz. 15 boiadas é mais ou menos o número do Edinho lá de São Sebastião do Rio Grande, eu lembra? Vi aquele rapaz lá também. Será que ele, esse ano, será que ele fez? Ele fez, mas ele não divulgou não por causa da pandemia, né? Aí a engraxadeira, Chico. Engraxadeira. E esse aqui canta, lógico, ah, né? Esse carro é bom pra cantar, Chico. Então, você, o que, que você acha? Por que, que o carro de boi tem que cantar? Ah, Chico, o carro de boi não cantar, no carreiro não tem emoção, né? É mais emoção. Emoção no carreiro e pros boi também puxar, porque a hora que o carro começa a cantar, a boiada afirma. Afirma. Afirma e acalma. Já escutei essa eu aí, eu falava né? Pra você, um carro não cantar pro carreiro não tem graça. Uhum. Aí então, que eu tava falando pra você lá em casa aquela hora... Aí eu não tinha vocação com carro de boi, Chico. Tinha o carro de boi tá tudo desmontado, jogado aí. Aí tem um companheiro meu que é de Piranguinho, ele é do bairro, mas tem um bairro em Piranguinho, Valdecir. Ele veio de São José e resolveu fazer o desfile de carro de boi aqui no bairro. Aí nós fomos lá em Cachoeira buscar a boiada do amigo lá, pra vir no desfile. Uhum. Aí no caminho só tava o carro de carreira e não tinha candeeiro pra ele, né? Já sei, na falta você se candidatou. Aí ele falou pra mim, você sabe carrear? Eu falei, eu nunca carrei, mas eu já ajudei o pai quando era criança, tem uma noção, né? Medo você não tinha, né? Não, medo não. Aí ele falou assim, não, então ajuda eu aí. O rapaz que tá ajudando ele engastou o carro no morão de cerca, o rapaz não sabia, né? Aí no caminho eu vim, eu falei, nossa, mas que coisa interessante, coisa gostosa de mexer, né? Aí eu falei pra ele assim, num sábado, no domingo eu falei pra ele assim, não deixa uma junta de boi pra me mansar os meus aqui, que eu já tinha os bezerros, né? Aqui eu zoom na foto lá que eu mostrei pra você. Sei, sei. Ele falou assim, não, deixa sim, pode deixar a junta de guia. Aí depois do que lá, Chico, eu já mansei, já tá com as quatro boiadas que eu mansei. Mas você mansou da sua cabeça, do que você lembrava que você tinha visto, é isso? É, porque eu já sabia. Que o pai também já tinha dado uma explicação, e nós desde criança trabalhando com ele que saindo, nós não pegava porque nós era tudo pequenininho, ele não deixava, né? Você não pegava, mas você via, é, né? Mas estava ajudando a segurar boi, uhum. Jogando, tocar boi, tinha noção, né? Aí o carro de boi tava tudo desmontado aí, não tinha suaio, o eixo dele não tinha, tava podre, o rapaz que fez o eixo pra mim, aí eu peguei, o pai falava assim, eu quero ver se você sabe amansar boi antes da morte dele, né? Aí, quando foi uns 4, 5 anos ainda da morte dele, eu tava com aquela boiada vermelha que você viu na foto lá. Aí eu peguei, eu cheguei aqui um dia que eu tava repassando no sapo, falei, ô pai, entra no carro, vamos até lá embaixo pra ver se o senhor sabe, se o senhor prende mansar boi. Foi onde o derrame dele. Aí ele entrou, chegou ali embaixo, eu de dentro do carro gritei com a Jundiguia, né? A Jundiguia me chamava,
Senado e o Navegante. Senado e Navegante. Senado e Navegante. Chamei a Jundiguia, a Junta virou e não falou nada, que ele era uma pessoa daquela sistemática, né? Aí pegou, chegou aqui. Ele falou pra mim assim, ah, achei que você não tinha aprendido a mansar boi, mas você aprendeu. Aí você gostou, né? Ah, é um senti bom que um pai falar isso pra gente, né, Chico? Que mas legal. O pai era uma pessoa que... Ele tinha prazer de ver essas coisas, né? E ele falava, ah, eu fui carreiro e os meus filhos parece que não vai ser. Aí depois, parece que... Depois desse desfile, teve uma coisa que me tocou, que eu virei a mansar boi. Que legal. Bonito. Aí isso. Foi, nossa, depois que... E ele acompanhava você nos desfiles, não? Achei que foi muito pouco, logo deu derrame nele. Ele ficou, aí não tinha jeito, mas eu num desfile que teve, daí saí lá de baixo de um bairro aqui, vem com os carreiros e vai e entra no campo. Aí passei ali, ele tava sentado na cadeirinha de roda dele da beira da estrada ali. Ele chorou, ficou comovido, né? Eu falei, ai pai, o senhor não pode, mas eu tô representando o que o senhor queria de ver, né? Que... Achando que... Mas eu falei agora, enquanto eu puder, eu não... Eu vim de uns bois, mas eu tô até doente por causa de... Eu vejo, Chico. Você falou do seu pai, eu fiquei emocionado. Não, é difícil. Eu sentindo a emoção dele. É, viu? Eu falava pra você, agora sempre eu falo pra minha esposa. Hoje eu ficar sem boi pra mim pôr no carro, nem pra andar à toa pra mim. Minha coisa tá sem roupa. A gente... Você vê um carro de boi cantando, é bonito demais, né? É, e ó, eu que não fui criado nisso, eu quando escutei cantar, aquele mutirão do Edinho lá. Nossa Senhora. Eu chorava, não sabia de onde que vinha aquelas lágrimas. Eu falar pra você, é muito emocionante. E falei, enquanto eu existia, não pode deixar acabar, né? Legal. Pelo que é a tradição de carro de boi, né, Chico? Ô Romildo, vamos lá na capelinha pra você contar a história? Ô Chico, vou acabar de mostrar. Vou mostrar tem mais coisa. Os eixos aqui pra você ver. Isso não acaba nunca, rapaz. Esse aí era do eixo do gerador, não? Os eixos da roda d'água ali. Ah, da roda d'água. Tem esse eixo. Tem esse outro aqui, Chico. Eu falei, pessoal, eu rodei pra comprar esse aqui, Chico, mas eu falei, não pode vender. Aí, Chico, tem mais canga aqui, tem a ferramenta de carro. Esse aqui é de couro? Esse aqui é rabo de tiradeira. Não, é então, é... É de couro. É feito de couro. Então, até eu falei pra você, do cara lá do Ah, é eles que faz isso aqui. Tem muita coisa pra que eles faz de... Se eles quiser... Então, eles faz pra vender mesmo. Faz pra vender, então, acho. Então, divulga eles também. Aí pra você ver, o serviço dele é bem feito. É bem feito, é. Nossa, é bonito. Eu comprei umas coisas de couro, tá aí mais canga, era assim, essas cangas foi tudo o pai que fez. As cangas o pai que fez. Aí, aí vamos filmar as cangas, peraí. Você tem muita história pra contar, Romildo, tô vendo e você gosta de contar, né? Mostra. Aí, Chico, os ganchos, né, cortava arroz. Ah, isso é de cortar arroz. Aí, ó, isso aqui é a época, né? Cortava arroz, né? Juntava aqui teu irmão, Chico, o pessoal ia... cantando nos cortes de arroz, depois juntava no terreiro, ia tirar a paia, dava um pão com carne, dava uma pinga para quem gostava de tomar uma pinga, era trabalhando, divertindo. Escuta, você fala cantando, vocês cantavam o quê? Ah, tinha uns mais velhos que cantavam no mutirão, né? Mas fazia aquelas conversas de meio desafio um com o outro? Um começava, ia cantando, deixava voar. Era bonito, né, Chico? Mas você lembra mais ou menos o que era? As cantigas eu não lembro. Mas era pra adivinhar alguma coisa? Ah, começava uma cantiga e ia um pegar uma toada, outro ia até terminar. Mas era muito bonito. Eles não davam nome pra isso, não, né? Ah, Chico, falar bem olhar pra você, eu acho que eu não lembro. Você não certo. Lembra, é. É porque na minha região chamava Brão. Isso Brão? É. Brão, é. Mas é lá, né? São Luís de Paraitinga, aqueles lados lá, Paraibuna. Paraibuna, você é daquele meio, né, Chico? Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos? Eu sou nascido lá, naquele lugar lá. Vamos lá pra cima, então? Vamos lá. Vamos lá. Aquela igrejinha lá tá uma história de muito... É essa história que você vai contar? Tem duas histórias, até essa da igrejinha mesmo, até não sei a história direito, mas tem a história daquelas duas árvores. Tá. Foi em 80, tinha uma serraria ali embaixo, o pai 80, 79, eu sei que eu acho que eu tinha uns 2 ou 3 anos.